E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Sky Sanctuary Zone agora. Sai logo daqui, que vai que eu peço as moedas tudo. Moeda não. É isso. Thank you.
agora a gente vai aqui para The Check Zone Action. Próximo editor, a gente vai aqui para a primeira fase do The Check. Valeu por ter assistido e até a próxima.